Estamos na Marshalls. Payless, mas fechou. E o Walmart ali. E o Bojo Tropical, que eu amo. Cadê? Oh. Ah, ok. Bojo... Tudo aqui não, parece. Bojo Tropical lá, ó. Ah, sim. Vermelha. Tudo aqui parece Cocobongo. Cocobongo? Ah, é verdade. É que ele veio assim, né? Vai, tem que ir pra frente. Porque eu tá. Não tô indo, tô indo, tô indo. Ai, que vergonha alheia, meu Deus. Acaba indo na frente, né? É. Oh, God. Tá, eu vou parar de gravar. Olha só, gente. Logo de cara, a gente já achou promoção. Olha esse fone aqui, da JBL. De 16 dólares. É, a caixa é essa aqui, na verdade, né? Porque eu ranquei o bicho pra testar. Perfeito. 16 dólares, ó. Aqui, ó. Não dá nem pra saber quanto que tá, porque já colaram o trem por cima. Aí tem um monte de coisa aleatória aqui. Olha o reloginho que Gabriel quer aqui, olha aí. 12 dólares. Só que esse é do fininho. Aí tem um monte de coisa aqui. Um monte de fone. Olha só. Eles colocam na promoção. 79 por 64. Tem várias coisas aqui. Mais fone. Esse aqui tá de 12, de 14 por 12. Isso é muito barato, essas coisas aqui. Tá doido? Muito barato. Olha o chaveirinho. Tá de 4 dólares esse chaveiro. É um martelo, um alicate. E sai um monte de trem de dentro dele. Vamos lá. A loja é imensa. A caixinha aqui. Que marca essa caixinha? 20 dólares. Essa tá doida atrás de uma caixinha. Vou mostrar pra ele, vai que ele se interessa. Mas ele quer da... Acho que ele quer da JBL. Ele não vai querer dessa outra marca, não. Mas é bem interessante. Tem um monte de coisa aqui, ó. Um monte de coisa de fone. Tem até um sapato ali no meio, nada a ver, aleatório. Cadê ela? Ah, tá lá. Aí eles colocam, tipo, quando... Eu só não sei falar esse nome. Chef Clarence. Aí é tudo roupa na promoção. Tinha um... Só é tudo de marca. Calvin Klein. Tinha um casaquinho aqui. A coisa mais linda. Esse casaquinho aqui, ó, quer ver? É de marca. Só que eu não sei que marca é essa, não. Não conheço, não. É um tipo um suéter. As sandálias. Ó, da Tommy. Ai, meu Deus, eu quero. Tá quanto? 12 dólares. Sandalinhas de marca da Tommy. Ó, Puma. Ai, que linda. Ó, essa aqui de tecido. Deixa só fazer calor. Do outro lado, as sandálias da Calvin Klein. Calvin Space, ó, da Náutica. Nossa, olha essa rosa da Náutica. Meu Deus do céu. Perfeita. E essa tá 10 dólares. Muito linda. Calvin Klein. Tommy. Muito lindo, muito lindo. Sapato de quanto é jeito aqui. As sapatilhas. Olha aqui aquele sapato da Calvin Klein. A primeira. Não sei se você gosta desse estilo. Ai, eu amo. Linda, né? Perfeita. Nossa. Pera aí, deixa eu colocar aqui pra vocês verem. Olha só. Deus, que linda. Olha o preço. R$34,99. Essa acho que é seu número. 7? 6. 6? Os que tá lá em casa é 7. 7, 8. Tá cabendo direitinho. 7,5. 8,5, sei lá. Olha que lindo. Nossa. Essa aqui tá perfeita. Meu Deus do céu. Peraí, deixa eu botar aqui. Olha isso. 40 dólares. Menina, tá descarregando. Olha isso. Essa sandália da Tommy.
É, amiga, aqui o negócio é doido, filha. Aqui ou você é doida ou você é doida. Tá? Tem como não. Ah, minha filha. É cento e pouco. Cento e pouco. Olha que gracinha. É, eu sou bem aleatória, tá? O quê? Que gracinha. Linda. Olha esse tênis aqui. Nossa. High Fusion. Pronúncia zero, tá? As botinhas, olha que linda. Ai, gente, eu tô apaixonada por tênis. Como é que é o nome? Como é que fala esse aqui? Michael Kors? Michael Kors. Eu tenho um tênis desse. Ai, gente, eu tô ficando doida por tênis. Acho que é porque eu tô na terra do tênis. Bonitão. Só sapato, gente. Nike, ó. Só sapato. Tudo quanto é jeito. A sessão de roupa de dormir. A gente, meu celular tá descarregando, então eu não vou conseguir gravar mais detalhe por detalhe. Então vou fazer só um batidão. Nossa, que gracinha, meu Deus. Tique de rosa. Gente, olha isso. Olha o que eu achei aqui. Eu tô louca. $20. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Ai, meu Deus. Que doida. Gente, pra quem não sabe onde achar calcinha aqui, ó, vem comprar na Marshall, tá? Aqui nos Estados Unidos. Porque você acha calcinha no estilo das nossas calcinhas, assim, ó. Com o fundo mais fino. Que eu sei que o desastre aqui... Olha isso aí, gente. Nossa, que lindas. Olha isso aqui, gente. Para tudo. Olha que lindo. Da Calvin Klein. Linda, linda, linda. Gente. Aqui, ó. Essa que é da Calvin, na verdade. Menina, essa aqui é de corta no meio, mas perfeita. Que gracinha de rendinha. Linda, linda. É só procurar que acha, tá? E essa história de dizer que a gente não acha calcinha, não acha isso, não acha. Acha sim, só procurar. Tem coisas horrorosas. Quando é pra matar, é pra matar. Dá pra coar café. Ai, olha só a parte de decoração. Tá bem bagunçadinho, né? O povo também faz uma... Que zumba, mas olha que lindo. Olha que legal de escorrer prata. Vou comprar pra mim também. Ai, que gracinha. $4. O quê? Sabe o que eu falei que ia usar? O que tem? Que lindinho, velho. Eu tô procurando alguma coisa que eu não tô conseguindo lembrar o que que é, mas... Só que não. Olha que gracinha. Da parte de decoração. Qual parte? Para tudo. Não quero ver. Já fico doida. Olha, tá precisando de um negócio desse? Sério mesmo? Pra pendurar a bolsa dentro do guarda-roupa? Olha. Ah, a bicha, Leia, é aqui? A fruteira? Uhum. Ah, não. My God. Oh, gente, me segura, por favor. Mentira, meu carrinho tá vazio. Não tô comprando, não. Só tô olhando. Só tô mostrando pra você. Tá aqui. Eu só comprei o fone, tá? Eu sou uma pessoa regulada. Olha só, gente. Olha só. Parte de cozinha. Que a gente ama. Depois a parte de maquiagem, claro. Olha isso. Peraí que vem, gente. Parte de organização. Olha os negócios de botar ovo. Tô precisando. Ai, meu Deus. Coisa de organizar a geladeira, eu fico doida. Ai, que gracinha. Essa tem duas coisas. É maior do que essa daqui e essa. Eu preciso de uma fruteira. A outra parte de panela. Olha só tudo quanto é tipo de frigideira, de tudo quanto é tamanho. Quanto é jeito, quanto é preço. $14. Vasilhas ali, coisa de potes herméticos, se eu não me engano. De vidro, de... Nossa, tudo quanto é tipo de trem aqui. Uma canequinha, que legal.
vidro, parte de vidro. Olha só a parte de fofuras. Cadê tia Geise? Olha os copos, tia Geise. Olha aqui, os copos com canudo. Olha, isso é pra gente ficar doida, sabe? Eles fazem pra gente ficar doida. Não tem lógica, olha só. Olha a fofurice. Aqui é a parte de perfumaria, gente. É tipo a parte onde a gente tem que correr, sabe? Lá são bolsas. Aqui também tem bolsas. Oi? Olha o espelhinho ali. Tem gente passando lá atrás, que vergonha. Meu Deus, eu tenho que correr daquela parte ali, tá? Olha só. Maquiagem, de tudo que é jeito. Só é uma zona, né? Mas tudo bem. Acho que foi bem aqui que eu vi, ó, a maquiagem da Nors. São elas mesmo! Gente, para tudo, olha isso. Nors de R$5,99. Eu só não sei o que é, eu teria que parar pra mim ver. É, que até eu consegui entender inglês, olha só. R$14,99. Tem alguma coisa a ver com iluminador isso aqui. Olha só. Vocês vão ver, eu ainda volto aqui ainda. Vamos ver o preço. R$9,99. Acho que deve ser sombra. Aqui, ó. R$4,99. Tem tudo aqui, ó. Na Nors. E não é tão caro, tá? Dá pra comprar. Só. Aqui tem um monte de pincel, de Billy Brandy. Billy Brandy. Ah, Maria, não quero nem sair mais. Fico doida. Olha as bolsas. Ai, meu Deus. Olha isso. Essa mochilinha, gente. Olha isso. Meu Deus do céu. Olha isso. Olha que é bolsa de tipo, até jeito, até tipo. E tipo, elas não são caras, vamos ver. Tipo assim, elas são caras, né? Mas não são caras. Vamos ver aqui. Ah, meu Deus. R$69,99. Para tudo. R$29,99. Bora ver. R$27,99. Se tirar meu carro no meio da rua. Mal costume. R$69,99. R$19,99. Que gracinha. Eu tô apaixonada por mochilinha agora, assim, ó. Tipo assim. Eu comprei uma da Tommy de $30. Vamos ver quanto tá essa aqui. R$69,99. Que eu comprei em outro lugar, não foi aqui. Olha isso, gente. Só quem filho. Só quem filho. Só quem tem filho que vai entender. Olha isso, olha essa poltrona. Olha o carrinho, olha a proporção. Gente, esse povo inventa muita moda. Olha o preço. $99. R$99,99. Aqui é a seção de roupa de bebê. Aqui é tudo Carter's. Quer dizer, na verdade tem outras marcas junto também. Mas tem Carter no meio. Roupa, muita roupa de bebê. Menino, que susto. Mais roupa de bebê, coisa de criança. Muita coisinha, gente. Muita coisa. Essa loja é imensa. Olha só. Pra lá tudo. Eu não vou conseguir gravar tudo porque o celular tá descarregando. Mas é isso aí, gente. Pra lá também tem mais coisa de criança. E a gente fica doida, né? Porque a gente percebe que nossas crianças já cresceu. E aí? E aí que agora a gente só olha.